Estamos aqui em Tepequim, num sabadão muito bonito, o céu assim tá bem lindo. Estamos assim empolgados porque queremos aproveitar hoje, amanhã, né, o sábado e domingo. Ai, ai, estamos muito felizes de estar aqui de volta. Aí, né, pra onde ela passa, ela é chamando a atenção dos cachorros. Os cachorrinhos aqui, ó. Parece até que tá me achando bonita. Mas por isso aqui, ó. O Pablo já deu pra eles. Mas estão querendo mais minha comida. Eu acho que é porque ela sempre tá comendo alguma coisa. Os cachorros veem ela comendo e ficam seguindo ela. Now go walking as far as it takes. Now go dancing till the rhythm it breaks. Goodbye. Descendo as 200 e poucas escadas aqui da Cachoeira do Paiva. Vamos aproveitar bastante porque não tem muita gente pelo jeito e também não tá muito cheia, mas parece que tá bem gostosa a água assim. Nós já estamos ouvindo o barulhão dela, ó. Estamos chegando. Tava fazendo a trilha, aí a Yura, ela desviou o caminho, ela foi passar por uma árvorezinha abaixo. Quando ela passou, as abelhas atacaram ela, aí ele vai mostrar. Cara, Yura! Você tá com a natureza? Eu nasci! Caraca, Yura! Pabé, estamos aqui aproveitando na parte de cima da Cachoeira do Paiva. A água tá bem bacana, né, Yura? Tipo assim, aqui é sombrio e tal, tem sombra. É sombrio, é? Tem sombra. E é muito bacana, assim, nós já fomos lá no mirante, tiramos várias fotos. E a água tá bem gostosa, real. Depois do almoço, a gente foi pra pousada descansar um pouco. E agora estamos indo para Lagoa Paraíso. Com o pessoal. Se
vida às vezes dá uns dias de segundo cinzas. O tempo tic-taca devagar. Põe o teu melhor vestido, brilha teu sorriso. Vem pra cá, vem pra cá. Se a vida muitas vezes só chuvisca, só garoa. Estamos aqui na Lagoa Paraíso, cara. A água tá muito transparente, tá bem legal. É, para ela ficar assim, tem que estar um dia bem ensolarado, como tá agora. E a gente consegue ver o fundo, né, Ira? Sim, tá muito bonito. E a água tá bem gostosa. Gente, olha a transparência dessa água. Minha mão tá aqui, ó. Olha a água. Aí. Transparência. Aí, ó. Água. Muito legal, ó. Né, Ira? Ah, bem, né? Caralho, sério mesmo? Vem pra cá, vem pra cá. Essa vida muitas vezes só chuvisca, só garoa. E tudo não parece funcionar. Deixa esse problema à toa pra ficar. De cá. A vista é bonita, a maré é boa de provar. Do lado de cá, eu vivo tranquila e o meu corpo dança sem parar. Do lado de cá, tem música, amigos e alguém para amar. Do lado de cá, a vida é agora, vê se não... Quando vim assim, andar por aqui por Taipequim, sempre traga protetor solar e repelente, porque você vai sentir falta se não trazer, hein? Ai, Edson, muito bacana, né? Sim. Sim. Foi muito legal, até porque a gente gosta muito. E dessa vez a gente veio fazer um roteiro próprio, né? Uhum. Conhecer os lugares assim que a gente gosta bastante. Agora a gente tá indo lá na pousada pegar nosso tripé. Uhum. E vamos lá pra mão de Deus. É, então, vem com a gente. Cuidado! Olha, coragem, tá doido. Momento de jantar, né, Ira? Estamos aguardando ansiosamente pela pizza. Olha lá, tá aqui com a Yura. A Yura já tá querendo levar um gato. O Pablo. E eu. A Yura tá o quê? A Yura já tá querendo levar um gatão, assim, nem uns cavalos. Já tem sendo um cavalo, é que os gatos aqui são grandes. Não, tá grandíssimo. Deu prato? Aham. Hoje decidimos comer pizza, né? Mas janta. Pedimos duas e vamos arrochar que a gente tá com fome. É? Let's go, bora. Aí ele já tá mastigando ali. Chegamos aqui num platô, exatamente 5h20, né? 5h10.
E aí já está amanhecendo, a gente está indo para outra parte aqui, para ver o nascer do sol. Esse é do dia, né? Aí o Pablo, aí ele lá no fundo. Estamos chegando. É sempre um prazer vir aqui no platô, até Pequim, porque é um climazinho bem legal. É difícil acordar cedo, mas quando a gente já está aqui, vale a pena. Watching the world from the bright side. To all of you, American girls in the movies, no one can tell where. With shiny smiles and plastic buddies, I wish I had an American. Estamos aqui no platô de Tepequim. Aqui especificamente é o trono de Macunaíma, que é tipo uma cadeirinha, mas do outro lado é meio precipício. Mas esse lugar assim é muito incrível. Eu tô muito feliz de estar aqui novamente. É sempre bom estar aqui no platô, porque é uma energia muito boa que a gente sente daqui em cima, é sério mesmo. O sol já nasceu, enfim, vamos aproveitar ainda mais aqui em cima. I cry sometimes walking around. About her own place, somewhere around the mountain. No one could try her fountain. Então, pessoal, acabamos de sair da mão de Deus. Agora estamos indo para o Paredão das Araras. Está bem bonito, olha só. É um lugar sensacional. E aí a gente vai mostrar para vocês aí que está acompanhando a gente nesse vídeo. Vamos lá? Acabamos de sair do Paredão das Araras. Nós aproveitamos bastante aqui em cima do platô. E o dia, assim, tá bem gostoso. Porque o sol não tá muito quente, entendeu? E mesmo assim, tá bem aberto. Olha só. Sim. E aí, gostou, Alisson? Amando demais. Sempre um lugar muito legal aqui. É, platô. A gente sempre tem sorte de ver o dia aberto, assim. Uhum. E hoje tá realmente, como a Maíra falou, tá bem friozinho. E tá sem um sol forte na gente. Uhum. Pelo menos por enquanto. Então é isso. Vamos seguir. É a primeira vez do Pablo aqui em Tepequém. E aí, Pablo, o que é que você achou? O que é que você tá achando, né? Não acabou? Cara, experiência muito boa mesmo, única. Para quem não veio ainda, não perca tempo e venha o quanto antes, porque realmente vale muito a pena. A gente vê a preciosidade, a obra-prima que Deus faz na natureza e é muito bacana mesmo. Então, venha. Olha aí. Qual é esse?
Here I am in this old town, still dreaming of the open road. I've been here for far too long, there's so much more than this I know. It's been years since I've been gone, I miss the way it feels to roam. Então, pessoal, assim que finalizamos a nossa aventura por Tepequen, foram dois dias assim maravilhosos. Aproveitamos muito, subimos o platô, Mão de Deus, Paiva, ixi, fizemos muitas coisas, Lagoa Paraíso, e foi muito incrível assim estar aqui com nossos amigos, né, com a Yura, com o Pablo. A gente queria muito ter essa experiência e vale muito a pena. Foi muito incrível. I'm dreaming of the road again. Set free in the wind. Feels like we found home again. On the road that's grown within.